Salve, salve! Tudo bem com vocês? Estamos de volta na terceira temporada Paxson Live. Tudo isso para você. O mês é de junho, as tradições juninas. Muito obrigado. Vamos entrando na sala. Vamos todo mundo conectando. Afinal, conexão GRV Fibra. Conectando emoções, música e muita interação para vocês. E nesse sábado maravilhoso de 26 de junho tem ele, esse cara extraordinário que vai arrasar os nossos corações. Todo mundo já conectado, todo mundo já ligadinho. Queremos essa pressão desse som provocando as emoções para você. Bem-vindo, bem-vindas. Todo mundo ligadinho, GRV Fibra, conectando todo mundo, afinal, bem-vindos, Planeta Paxson Live, olá, olá, terra, música, alegria, liberou geral, já preparou aquela dose, já preparou a ceva gelada, mas vamos deixar de papo, vem pra cá, para comandar esse sábado maravilhoso, porque hoje eu estou afim de muita música. E o coração pulsar, vem para cá, meu querido Jorge Almeida. Boa noite, Martins Silves. Tamo junto, patrão. Muito bem-vindo, meu querido. Chapéu de palha hoje, né? Afinal de contas, é as tradições juninas. Rapaz, bem-vindo, Jorge Almeida, mais uma vez ao nosso canal. Seu moleque bacano, Itabaianinha, tenho certeza, Itabaianinha, né? E toda a região, Centro-Sul, todo mundo ligadinho nessa live hoje aqui na Paxson, na nossa terceira temporada, com ele, Jorge Almeida. Que a emoção e a música nos irradie. Afinal de contas, vamos cantar, porque cantar e amar e fazer sexo também faz muito bem. É bom fazer. Vamos que vamos de música. Vamos sim, vamos sim, vamos sim. Chama de Ossalis. Chama. Boa noite, galera. Galera de Salvador, galera de Itabaianinha marcando presença. Impressionado. Vai, vai. Me ilustra, me fascina. Chama! Me faz sentir calafrio com as estações, trazendo a vibrar do vento e as vibrações. Foram poucos minutos pra te conhecer. A química bateu, a gente ficou. Eu moro na favela, era na Zona Sul. É aí que o favelado se apaixonou. A pessoa fundamental que falou de mim. Vou deixar de quanto em quanto pular. Deixar acontecer naturalmente. Oh, mulher, que me deixa na ponta do pé. Ah, normal, se te vejo já fico mal. Eu sempre sonhei que um dia iria te beijar. Parece que esse sonho agora vai se realizar. Oh, mulher, que me deixa na ponta do pé. Ah, normal, se te vejo já fico mal. Sempre sonhei que um dia iria te beijar. Parece que esse sonho agora vai se realizar. Já Salis! Foram poucos minutos pra te conhecer. A química bateu, a gente ficou. Eu moro na favela, na Zona Sul. E aí que o favelado se apaixonou. A peça fundamental que falta em mim. Vou deixar de quanto for lá. Deixar acontecer naturalmente. Oh, mulher, que me deixa na ponta do pé. Ah, normal, se te vejo já fico mal. Eu sempre sonhei que um dia iria te beijar. Parece que esse sonho agora vai se realizar. Oh, mulher, que me deixa na ponta do pé. Ah, normal, já sali. Eu sempre sonhei que um dia iria te beijar. Parece que esse sonho agora vai se realizar. Ah, normal, se te vejo já fico mal. Eu sempre sonhei que um dia iria te beijar. Parece que esse sonho agora vai se realizar. Já o Salles nas minhas teclas.
Galera de Salvador marcando presença, meu parceiro Batata, José, Sandrinho, Eduardo Santana, divulgações. Meu parceiro Jackson de Itaueninha. Jackson de Salvador, não é isso aí? Marcando presença com a galera aí, viu? Meu parceiro Cauê, Júnior CD, Moral. Já sali! Tem mais. Chama! É sucesso estourado, velho! Você vai deixar a porta aberta para o nosso encontro. Em meia-noite tô aí em ponto. Aquele jeito pra gente se amar. Faz tempo que eu tô te olhando e te desejando, mas você sabe que tá disfarçando pro seu marido não lutar. Você tava carente, hoje já me falou, mas na verdade foi eu quem gostei quando a gente fez amor. Cê tem meu WhatsApp, quando der vontade, se sentir saudade, se sentir carente ou lembrar da gente, me chama que eu vou. No sofá da sala, na rede armada, dentro do banheiro, embaixo do chuveiro ou na sua cama, a gente faz amor. Cê tem meu WhatsApp, quando der vontade, se sentir saudade, se sentir carente ou lembrar da gente, me chama que eu vou. No sofá da sala, na rede armada, dentro do banheiro, embaixo do chuveiro ou na sua cama, a gente faz amor. Gel Salles nas minhas teclas. Júnior CD Moral. Cê vai deixar a porta aberta para o nosso encontro. E meia-noite tô aí em ponto. Aquele jeito pra gente se amar. Faz tempo que eu tô te olhando e te desejando, mas você sabe que tá disfarçando pro seu marido não notar. Eu sei você tava carente, pois já me falou, mas na verdade foi eu quem gostou quando a gente fez amor. Cê tem meu WhatsApp, quando der vontade, se sentir saudade, se sentir carente ou lembrar da gente, me chama que eu vou. No sofá da sala, na rede armada, dentro do banheiro, embaixo do chuveiro ou na sua cama, a gente faz amor. Cê tem meu WhatsApp, quando der vontade, se sentir saudade, se sentir carente ou lembrar da gente, me chama que eu vou. No sofá da sala, na rede armada, dentro do banheiro, embaixo do chuveiro ou na sua cama, a gente faz amor. Esse é Gel Salles das teclas. Meu parceiro Valdemir Novaes. Chama que é sucesso. Chega, Martins. Chama, velho! Eu tô desejando nossa rota e acho que você não percebeu. Não sou pintor, mas tô pintando o clima.
entre você e eu. Sei que seu coração não é policial, mas ele me prendeu. E já que tô preso, deixa ser culpado por roubar um beijo seu. Quero ser condenado e no lugar das algemas usar a aliança, o seu nome cravar. Quero ser condenado, sem direito a pagar a fiança. Eu juro te amar e morrer teu lado. Me chama Jô Salles, galera da Mata Verde, meu parceiro Sandro da Sportnet. Esse é o Moral Velho, Eduardo Santana de Divulgações. Eu tô desejando a nossa rota e acho que você não percebeu. Não sou pintor, mas tô pintando o clima entre você e eu. Sei que seu coração não é policial, mas ele me prendeu, hein, Jadson? E já que tô preso, deixa eu ser culpado por roubar um beijo seu. Quero ser condenado e no lugar das algemas usar a aliança, com seu nome cravar. Quero ser condenado, sem direito a pagar a fiança. Eu juro te amar e morrer do teu lado. Galera da cachaça tomando todas, velho. Condenado e no lugar das algemas usar a aliança. Já tô usando a minha, velho. Quero ser condenado, sem direito a pagar a fiança. Eu juro te amar e morrer do seu lado. Traz a cachaça, garçom! Chega, Martim! Grande Jorge Almeida! Ei, sofrência demais, viu? Hoje eu vou fazer você chorar. Pois é, primeiro, antes de mais nada, um mega abraço ao povo de Itabaianinha. Todo mundo um abraço para a galera de Itabaianinha, marcando presença de Salvador. Vou mandar um abraço para geral, todo mundo geral. Todo mundo geral. Mas eu tinha que vir aqui para mandar um abraçaço. Você, legítimo representante de Itabaianinha, essa terra querida, muito obrigadaço. E falar em obrigado, tem uma galera, uma live dessa, um artista do suporte, o canal... É todo um contexto que tem parceiros maravilhosos. E um deles é o Frigorífico Santo Antônio, do nosso querido amigo Flávio. Um dos nossos parceiros aqui. Antônio Andrade, tá ligadinho? Isaac Produções, nosso grande Isaac, claro, tá ligadinho. Isaac Produções tá ligado em todos, viu? E olha, pensando em construir, eu tenho várias sugestões. Central Madeira fica lá em Itabaianinha. Então, ó, o teto da sua casa... Vai lá fazer seu orçamento, Central Madeira. SA Material de Construção, também tem ótimas opções para você. Central da Construção em Umbaúba, também todo mundo ligado. E óbvio, se você quer, no eixo das locações, GHI Locações, lá na sua terra Itabaianinha. Que é nosso amigo Gilmar, né? Que está ligadinho. Mas agora vamos falar dos nossos brothers que movimentam as redes sociais. Nosso irmãozinho Eduardo Santana, Divulgações. É, Eduardo Santana, Divulgação. Esse é o cara, né? Eduardo Santana, Divulgações. Né? Ligadinho aqui, conectando as nossas interações. E também o Francisco CD, o Moral de Indiaroba. Indiaroba, nossa terra querida. E lembrando que essa conexão, Jorge Almeida, é feita pela GRV Fibra, conectando emoções, música e muita interação. Mas também vamos para agora sair um pouco para sabor. Olha, já estou de água na boca. Pizzaria Amor aos Pedaços, aqui em Riachão. Tem uma galera que está super ligadinha aqui na sua live, Jorge Almeida, que assim, é nosso viu? Querido Melk Valentine, a Marieta, o Júnior, o Felipe Barbosé, a Samira Sames
e a Xalana Santana. Todo mundo está ligadinho aqui com a gente. Eu entrei aqui só para dar um alô muito breve. Já vamos mais de músicas, meu diretor? Vamos sim. Manda um abraço também para o meu amigo Nilton, Tapera do Lima, Bahia. Irandil Ácido Brega tá ouvindo aí essa live. Seu filho Daniel. Esse cara tem que vir aqui, porque eu adoro Brega. Tem que vir, Irandil tem que vir aqui. Ele fala sempre que vem aqui. Vou trazer esse homem. Tá de portas abertas, meus queridos. Mas vamos mais de música? Vamos sim, podemos vir, diretor? Vamos de música. Vamos lá. Chama, Jô Salles. Chama que é sucesso, é. Eu vou me entregar. Uma noite que jamais vai te esquecer. Você insiste, eu vou me entregar. E o meu coração vai ser só seu. Já faz muito tempo que eu não sei o que é amar. A minha linda Vera. Já faz muito tempo que eu não sei o que é amar. A minha doce Cinderela. Já faz muito tempo que eu não sei o que é amar. A minha linda Bela, já faz muito tempo que eu não sei o que amar. A minha doce Cinderela, chama Jô Salles. Alô, Valdemir Novaes. Me chama nas teclinhas, Jô Salles. Tudo parecia, mas não era o sonho, tudo é tão real. Quando toco teus lábios, gira o mundo, mas parece tudo sobrenatural. Você insiste, eu vou me entregar, numa noite que jamais vai te esquecer. Você insiste, eu vou me entregar, e o meu coração vai ser só seu. Já faz muito tempo que eu não sei o que é amar, a minha linda Bela. Já faz muito tempo que eu não sei o que é amar, a minha doce Cinderela. Já faz muito tempo que eu não sei o que é amar, a minha linda Bela. Já faz muito tempo que eu não sei o que é amar, a minha doce Cinderela. Alô, meu parceiro Flávio do Figurífico, sintonizado aí na nossa live, viu? Aquele abraço, irmão. Chama! Já sale nas teclas. Essa é pra arrasar o corações, viu? Primeiramente, já me machuca tanto as suas palavras. Eu tô querendo uma conversa civilizada. Sei que tá esperando uma crítica, mas eu tô correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, hoje não tem briga. Não tem plateia, não tem bebida. Só com um beijo dou um troco. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se arriscassem procurando o corte. São dois corações disputando o que é mais forte. Isaac Brasson aí. Cê sabe, velho. Cê sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se tuas facas se arriscassem procurando o corte. São dois corações disputando o que é mais forte. Jô Salles na minha tecla.
e guarde suas armas. Já me machuca tanto as suas palavras lobatadas. Eu tô querendo uma conversa civilizada. Sei que tô esperando uma crítica, mas eu tô correndo dessa briga. Hoje não tem vilão, meu parceiro Cauê. Não tem plateia, não tem bebida. Você com raiva me atacando e eu só com um beijo dou troco. Você sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas se arriscasse procurando corte. São dois corações disputando o que é mais forte. Você sabe que a gente não tem moral pra viver longe um do outro. Como se duas facas arriscasse procurando corte. São dois coração disputando o que é mais forte. Meu parceiro Everson de Aracaju, aquele abraço, velho. E chama Sandrinho da Sportnet. Tem mais pra nós, tem mais? Nas minhas teclas tem ele, viu? Gel Salles. Meu parceiro José, vem dançar comigo, vem. Ô carpinteiro da fé, vem José, vem José. Vem improvisar comigo, vem. Um conto de fada e um carpinteiro, sozinho sem nada, não vem sem dinheiro. Amava a princesa mais linda da terra, mas e nada era pra ela. Diga, meu benzinho, se você me amaria. É com todo carinho, vai, comigo casaria. Chama Gel Salles, chama que é sucesso, viu? Ô carpinteiro, vamos remigar assim. Chama! Também sem dinheiro. Valeu, José! Amava a princesa mais linda da terra, mas tinha certeza que nada era pra ela. Diga, meu benzinho, se você me amaria. É com todo carinho, comigo casaria. Com todo, viu? É com todo carinho, comigo casaria. Gel Salles! Alô, Martim! Chega mais pra cá, Martim! Esse é Jorge Almeida, né? Fazendo esse som bacana para vocês. Um grande abraço para a galera, todo mundo que está ligadinho lá em Itabaianinha. Muito obrigado a todos vocês. E aos nossos incríveis e adoráveis parceiros, Jorge Almeida, que é a GRV Fibra, conectando emoções, música, todo mundo ligadinho. Tem um brother da gente, grande artista também, Nando Cigano, muito obrigado. Nando Cigano, né? Aquele abraço. Ligadinho aqui com a gente também. Mandando aquele alô bacana aqui para a gente. Frigorífico Santo Antônio, parceiro. Olá, Flávio. Aquele abraço. Todo mundo ligadinho. Eduardo Divulgações. Claro, Eduardo
Santana Divulgações, fazendo essa conexão topada aqui com a gente, prestigiando nosso querido Jorge Almeida, Antônio Andrade, ligadinho, Isaac Produções, Central Madeira, SA Material de Construção, Central da Construção lá em Umbaúba, JHI Locações em Itabaianinha, nosso querido também Francisco CD, o Moral de Indiaroba, também ligadinho. E olha, e no sabor, claro, Pizzaria Amor aos Pedaços, que tem uma turma super ligadinha aqui curtindo sua live, Jorge Almeida, que é Melk Valentine, Marieta, Júnior, Felipe Barbosé, Samira Sames e Xalana Santana. Turma de Aracaju? Tem um pessoal lá de Aracaju também que está ligadinho. Vamos ver aqui se a gente vê os nomes aqui na tela. Compre essas filas delivery, não é isso aí? Compre sem fila delivery. Delivery, né? Olha, Sandrinho, José, Batata tá, e Jazz, todo mundo ligadinho lá em Aracaju aqui com a gente. Tá tudo ligadinho. Daqui a pouco eu falo com o melhor. Óbvio, porque as pessoas hoje, Jorge, querem objetividade, querem estar na sua casa, naquele bate-papo legal. Óbvio que quer usar o Compre Sem Fila Delivery. Daqui a pouco eu falo para você como é bacana participar, ligar e fazer o seu pedido no Compre Sem Fila Delivery. Mas olha, já afinou o seu já sim, teclado já, Salles. E vamos de música, daqui vamos a sim. Pouco a gente volta. Essa é pra tomar cachaça, viu? Tome, pode tomar, pai. Ei, só pensa demais. Alô, José. Alô, Verônica. Tire seus olhos do meu. Eu não quero me apaixonar. Ficou em mim um adeus e deixou esse medo de amar. Eu já andei muitas vezes e senti a força de uma paixão. Às vezes a gente se entrega demais, esquece de ouvir a razão. Júlio CD, não olha assim. Você é linda demais em tudo aquilo que um homem procura em uma mulher. Não olha assim, não, hein, Cauê? Porque até sou capaz de atender esse meu coração que só diz que te quer. Ô, cachaça danada, velho. Aí eu vou dormir cedo, velho. Uma dessa, hein? E senti a força de uma paixão. Às vezes a gente se entrega demais, esquece de ouvir a razão. Não olha assim, não. Você é linda demais em tudo aquilo que um homem procura em uma mulher. Isaac Produções. Não olha assim, não. Porque até sou capaz de atender esse meu coração que só diz que te quer. Ô, sofrência! Galera de São Paulo! Isaac Produções! Ô, sofrência demais! E essa vai descer com força, viu? Josefa! Da Galinha dos Anjos! Me chama! Garçom, hoje eu vou me embriagar. Por mim o mundo pode acabar. Perdi o meu amor. Hoje ela vai casar. Já não sei o que fazer. Tá difícil de entender. Confesso, não consigo mais parar de beber. Eu amo ela e não tem jeito não.
Essa mulher roubou meu coração. Vai se casar e mandou um convite. Alô, Sandro! Ela na igreja, prestes a casar. E eu aqui, né, tomando todas, viu? E eu bebendo aqui no bar. Ela na igreja, prestes a casar. E eu sofrendo aqui no bar. E eu bebendo aqui no bar. Esse convite agora eu vou te dar. Meu parceiro Sandrinho da Sportnet, essa é pra você, pai. Chama de Salles. Passou, hoje eu vou me embriagar. Por fim o mundo pode acabar. Perdi o meu amor. Hoje ela vai casar. Já não sei o que fazer. Difícil de entender. Confesso, não consigo mais parar de beber. Eu amo ela e não tem jeito não. Essa mulher roubou meu coração. Vai se casar e mandou um convite. Ela na igreja, prestes a casar. E eu bebendo aqui no bar. E eu sofrendo aqui no bar. Ela na igreja, prestes a casar. E eu bebendo aqui no bar. E eu sofrendo aqui no bar. Porque eu sofro assim demais, hein? Fui sofrer, vendo? E eu sofrendo aqui no bar. E eu bebendo aqui no bar. Geo Salles, meu parceiro Fabinho Guiar, aquele abraço, véi. Galera da Mata Verde, alô Batata, tamo junto, pai. Galera de Aracaju, alô Jace de Salvador. Alô Jade, aquele abraço. SA Materiais de Condições, aquele abraço, nossa amiga Jade. Essa vai ser pra você, viu, pai? Chama nas tecninhas assim, vai. Essa é a história de um novo herói. Cabelos compridos a rolar ao vento. É doação da divulgação. Pela estrada no seu caminho. O tatu no peito, a sombra de um dragão. De um sonho ir pra Nova York, levar a namorada. Fazer meu caminhão voar nas nuvens. Mas enquanto isso na estrada, saudade. Saudade vai, vai, vai. Saudade vem, vem, vem te buscar. Alô Martim, nosso locutor, nota mil, viu? Chama que é sucesso. Essa é a história de um novo herói. Cabelos compridos ao rolar o vento. Pela estrada no seu caminhão. Cortado no peito a sombra de um dragão. De um sonho ir pra levar a namorada. Fazer meu caminhão voar nas nuvens. É pra tomar todas, viu? Mas enquanto isso na estrada, saudade vai, vai.
iê, iê. Esse é Jossali nas teclas. É pra tomar todas, viu, véi? Eduardo Santana, chega mais Martins. Isaac Produções. Alô, Martim. Vamos que vamos, Jorge Almeida. Sua live já está conectando pessoas, trazendo emoções, alegria, porque esse é nosso intuito, levar a emoção para vocês. Mas eu quero falar agora bem pertinho de você. Eu quero falar sobre sabor. Pizzaria Amor aos Pedaços, do nosso querido grande chefe Chico. E tem uma galera já super conectada lá na pizzaria Amor aos Pedaços. O Melk Valentine, a Marieta Júnior, Felipe Barbosê, Samira Sames e Xalana Santana. Todo mundo ligadinho. Então, olha, sabor extraordinário, óbvio, pizzaria Amor aos Pedaços. Agora, eu quero falar com vocês sobre praticidade. Né? Hoje você em casa quer um lanche, quer fazer uma compra bacana, claro, compre sem fila delivery, né? É só ligar e fica todo mundo super confortável e recebe o seu pedido em casa. Jorge Almeida, você veio arrepiando as emoções, né? Muita música bacana, né? O coração já palpitando, você anda... Ser apaixonado pela vida é uma coisa extraordinária. Você está apaixonado? Estou apaixonado pela minha esposa. Pela minha namorada, né, Verônica? Sim, é esposa ou namorada? É namorada. É namorada. Enfim, esse conflito é você que vai ter que resolver. Se de namorada vai virar esposa e se de esposa vai virar namorada. Mas tudo bem. Tudo bem. Mas o bom é que você veio com um romantismo extraordinário. Sabe, eu estou ali nos bastidores acompanhando, o romantismo está irradiando, o seu repertório está fabuloso. Todo mundo ligadinho lá em Itabaianinha, viu? Falar em Itabaianinha, claro, Eduardo Santana Divulgações, mandando muito bem nas nossas conexões. Isaac Produções também, ó, mandando ver. Vem mais paixões, vem mais amor. Vai sim, vai mais paixões, viu? Quer mandar uns alô para as pessoas aí? Mandar um abraço para a galera da Mata Verde, né? Grande. Eu tenho que... Meu irmão Antônio Andrade está ligadinho lá. Isaac Produções está aqui com a gente. A nossa amiga Anne de Umbaúba. Anne, ligadinha lá em Umbaúba. Mais uma vez para o nosso amigo Nilton de Itapera do Lima, Bahia. E o Astro do Brega, né? Exatamente. Tá ligadinho que breve lá. Vai estar aqui com a gente. E para a galera de São Paulo também. O meu parceiro Wilco, Lauanda, Everton. Mata Verde, Clécio. Sempre acompanhando aqui as nossas lives da Paxson. Olá, salve, salve, Mata Verde. Aquele abraço. Eu espero que passe logo essa pandemia, que eu quero visitar vocês. Maurício Cabeleireiro também, né? Verdade. Pois é, mas muita gente bacana. Essa conexão é possível graças, óbvio, à GRV Fibra, conectando emoções, música e muita interação para você. GRV Fibra, que transmite essa live maravilhosa, a terceira temporada Paxson Live. E hoje a gente tem nosso querido Jorge Almeida, e que está, assim, com um repertório esplendoroso, nos fazendo ainda mais se apaixonar pela vida. Vamos de música, Jorge? Vamos sim. Um abraço para nosso amigo Miguel da Ilha, né? Olha, uma galinha de capoeira, Martim. Vai rolar a galinha de capoeira lá na... Na Mata Verde. Lá na Mata Verde, que coisa boa. Vamos se apaixonar e muito breve... O Júnior CD, vamos, né? Vamos comer galinha de capoeira. Nosso amigo Cauê. Lá na nossa querida Mata Verde. A nosso amigo Miguel, aquele abraço, velho. Tamo junto, viu? Alô, Morena da Mata Verde. Abraço do Isaac Produções. Chama! Oi, surpresa! Cê tá achando que vai? Não vai me esquecer, não. Eu ainda tô aqui, dentro do seu coração. Na foto que cê não apagou, na legenda que falava de amor,
escuta teu coração, por favor. Se não sou eu, vai ser quem? O amor meu. Só você não perceber que só tem Jossá. Se não sou eu, vai ser quem? O amor meu. Só você não perceber que só tem eu. Volta pelo amor de Deus. Chama! Alô, meu parceiro Lucas de Cristina! Cê tá achando que vai, não vai me esquecer, não, Lucas? Eu ainda tô aqui, dentro do seu coração. Na porta que cê não apagou, na legenda que falava de amor. Escuta teu coração, por favor. Se não sou eu, vai ser quem? Arô Iradio, Astu Brega. Tamo junto, irmão. Só você não percebeu que só tem eu. Se não sou eu, vai ser quem? O amor teu. Só você não percebeu que só tem eu. Volta pelo amor de Deus. Alô, Nilton, aquele abraço, irmão. Tamo junto, viu? Tamo ligadinho. Vai, Gel Salis. Ô, Sofrência, pra tomar cachaça, garçom. Alô, meu parceiro Batata, ligadinho. Alô, Regina. Uma noite como essa tinha que se repetir. É uma pena você ter que ir. Diz como é que eu te encontro, juro que eu vou atrás. Olha, eu não vou te esquecer nunca mais. Olha, eu não vou esquecer nunca mais. Não, não vai embora, não desapareça. Pense nessa dor e nunca mais me esqueça. Não, não vai embora, não desapareça. Pense nessa dor e nunca mais esqueça. Manda um abraço pra nossa amiga Michele da Bahia e Cleide. Tá ligadinha na nossa live aí, viu? Passou live, a melhor de Riachão. Uma noite como essa tinha que se repetir. É uma pena você ter que ir. Diz como é que eu te encontro, juro que eu vou atrás. Olha, eu não vou te esquecer nunca mais. Olha, eu não vou te esquecer nunca mais. Não, não vá embora, não desapareça. Pense nessa noite e nunca mais esqueça. Não, não vá embora, não desapareça. Pense nessa noite e nunca mais esqueça. Chama que é sucesso! Isaac Produções! Galera de Itabaianinha marcando presença! Nossa amiga Eduardo da distribuidora. Chama! Nosso amigo Martim.
Pois é, enquanto o nosso Jorge Almeida, né, fica ali já cuidando do próximo repertório, eu estava ali agilizando, óbvio, você quer praticidade, você quer, compre sem fila delivery. Aquela objetividade que chega na sua casa para o seu conforto. Afinal de contas, estar em casa tem que ser prazeroso. Ao lado das pessoas que você ama, claro, compre sem fila delivery. Isso com muito rapidinho, a sua encomenda chega com muita tranquilidade na sua casa. Compre sem fila delivery. Hoje, nesse sábado bacana, tem Jorge Almeida com um repertório espetacular. Esse tecladista aí, grande Gel, né? Gel Salles, é. É estourado em Itabaninha, viu? Estourado. Gel, você está arrepiando aí, compondo. E quem também está ligadinho com a gente é Luiz Canário, lá em Pedrinhas, também está ligadinho. Luiz Canário, aquele abraço, viu? Aquele abraço, Luiz Canário, lá em Pedrinhas, ele sabe. E nosso amigo Zezinho? Super ligadinho. Nosso amigo Zezinho, é daqui de Buki mesmo? Zezinho CD? Buki? Isso, é de Buki mesmo? Buki, aquele abraço à galera de Buki. Vem mais romantismo aí? Olha, Gel, a gente tem aqui uma onda que acontece no canal Paxson, que é o seguinte. Enquanto Jorge respira, né? Aqui a gente chegou aqui, a gente pede um solo. Eu, como é que você está preparado aí para esse solo? A gente está no mês. Eu vou lhe poupar no solo. Aqui, ó, com compre sem fila delivery. Eu vou lhe poupar aqui no solo. Vamos, eu vou lhe pedir um solo junino. Vamos ver o que é que vai sair aí. Um solo junino. Nesse salve, salve ao mês de junho, revivendo as nossas tradições juninas. Que maravilha. Anahê. Viu que ele é bom, Jorge? É bom, é bom. Vem pra cá, Jorge. Vamos sim. Viu que ele... Vamos acompanhar aqui. Um abraço pro nosso amigo Nil do Buril, tá certo? Marcando presença. Buril, todo Alô, mundo Fábio ligadinho. Aguiar, meu parceiro Duduca de Buquim. Duduca... O mago dos teclados. Duduca, vou até chegar aqui pertinho. Você está pensando que eu estou esquecido? Terceira temporada, Duduca. Você vai vir aqui com a gente, com certeza. Duduca, o mago dos teclados. Duduca tem que estar... Gel, e esse solo junino? Vai rolar o quê aí? Vamos ver, vamos ver. Fique à vontade, pode ser qualquer coisa sua que não esteja no repertório dele. Esse momento agora é seu, Gel. É seu. Eu e Jorge, a gente vai só ser seu fã agora. É, sou seu fã. Em homenagem aos nossos internautas. Cria aí um Jorginho. Enquanto Gel prepara o solo maravilhoso, eu tenho que mandar um abraço. Diretor, sabe quem está ligadinha aqui com a gente? Vou até falar aqui bem perto. Sandra, da Ortomaster, que cuida do sorriso do nosso querido diretor Cauê. Sandra, da Ortomaster, muito obrigado. Ligadinha aqui no nosso canal, Paxson. Vamos ver aqui. Jorge, vem para cá. Vamos ser espectador. A gente também, você é a grande estrela de hoje, mas a gente tem que prestigiar o nosso querido tecladista. Gel Salles, né? Gel, vamos ver o que é que ele vai nos presentear com esse solo. É homenagem aos festejos juninos, às nossas tradições nordestinas. É, Gel Salles. Certo, pode Fique mudar. Fique à vontade. Pergunta. O palco é seu agora. Nós somos fãs agora. Sou seu fã, Gel Salles. Atenção. Um abraço ao nosso amigo João Moreno, de Baúba. Ligadinho aí na nossa live aí, viu? GRV Fibra, conectando emoções, música e interação para vocês. E hoje, nesse sábado, ele, Jorge Almeida. E quem disse que amanhã, no domingo, para? Claro que não. Amanhã a gente tem aqui no canal Paxson, Pegada Quente. Faça o que você quiser. A gente quer ver isso aí. E amanhã também tem a live do nosso amigo Valdemir Novaes em Itabaianinha, né? Os artistas lá de Itabaianinha. Teclado em bala. Para não. Galera de São Paulo marcando presença. Alô, São Paulo. Tá tudo ligadinho aí, meu parceiro Wilco. Bem-vindo ao Paxson Live. Everton.
Ronaldinho. Quem sabe faz ao vivo. Quem sabe faz ao vivo aí, ó. É bom demais. O solinho gostoso. Sinta, Jorge. É Paxone. Tá bom demais. Alô, Itabaianinha. Itabaianinha tá ligadinho, viu? A Mata Verde. Água Boa, Buril. Da Pera do Lima, Bahia. Tudo ligadinho, meu parceiro Nilton. Alô, Irani Wastu Brega. Meu parceiro Cauê. Paxon Live. É bom demais. Tá vendo, Jorge? E o meu maestro aí, meu tecladista, Jean Salles? A gente tem que prestigiar os nossos artistas. Por trás de todo grande artista tem sempre profissionais, tecladistas, saxofonistas, bateristas, percussionistas. Um salve a esses grandes músicos do nosso Brasil, Jorge Almeida, que produz essas músicas, esses repertórios, essas percussões, essa musicalidade. Mas vamos de música? Vamos sim. Vamos que vamos. Chama, Jean Salles. Mais gostosinho agora, viu? Ô, sofrência. Chama lá, Jean Salles. Pode parar não, viu? Ô, sofrência. Jean Salles nas minhas teclas. É bem gostosinho assim, viu? Você pode me ouvir, tenho tanto pra dizer. Faz tempo quero falar com você. Desculpa parecer assim, não quero atrapalhar. Só me escute, deixa eu terminar. Coração ainda é teu. Se tu ainda não percebeu, vem como eu voltar pra você. Vem como eu voltar pra você. Volta comigo, bebê. Volta comigo. Vem como eu voltar pra você. Vem como eu voltar pra você. Ao vivo é mais gostoso, velho. Galera de Aracaju, da Bahia, marcando presença. Ah, meu parceiro Jatsu. Você pode me ouvir, tenho tanto pra dizer. Faz tempo quero falar com você. Desculpa parecer assim, não quero atrapalhar. Só me escute, deixa eu terminar. Saudades tem nome, sou eu. Meu coração ainda é teu. Se tu ainda perceber, tem como eu voltar pra você. Tem como eu voltar pra você. Volta comigo, bebê. Volta comigo. Tem como eu voltar pra você. Tem como eu voltar pra você. Volta comigo, bebê. Volta comigo. Jean Salles nas minhas teclas.
Ao vivo é mais gostoso, velho. Eduardo Santana, divulgação. O Moral de Itabaianinha. Meu parceiro Jackson de Salvador, Bahia. Alô, José, Batata, aquele abraço. Sandro da Sportnet, Isaac Produções. Tem mais pra nós, já Salis. Ei, velho. A roça mais gostosa. Eu não vou te obrigar não, viu, velho? Não vou te obrigar a ficar assim. Tá ruim pra você e não tá bom pra mim. Vou já perceber quando você sorri o motivo não é mais eu. Quando tô feliz é porque meu time venceu. Ou coisa parecida. Não tem nada a ver com a nossa vida. O melhor terminar cada um por si. O ponto final. Às vezes eu começo, não fim. Melhor terminar. Não tem mais arrepio. Café e amor são duas coisas que não são. Arrepio, café e amor são duas coisas que não servem frio. Já sale nas teclas, meu parceiro Cauê. Chama! Não vou, viu? Já percebeu quando você sorri, o motivo não é mais eu. Quando tô feliz é porque meu time venceu. Ou coisa parecida. Não tem nada a ver com a nossa vida. Melhor terminar cada um por si. O ponto final. Às vezes eu começo, não fim. Melhor terminar. Não tem mais arrepio. Café e amor são duas coisas que não servem frio. Melhor gel. Melhor terminar cada um por si. O ponto final. Às vezes eu começo, não vi. Melhor terminar. Não tem mais arrepio. Café e amor são duas coisas que não servem frio. Um abraço nossa amiga Morena. Abrações. Rocha bem gostoso. Chama, Gessário. Vai ver que um dia a gente se encontra.
Vai deixar o acaso tomar conta. Vai ver que só era nossa hora. Minha menina, eu te peço, então volta. Vai ver que um dia a gente se encontra. Vai deixar o acaso tomar conta. Vai ver que isso não é nossa história. Minha morena, eu te peço, então volta. Te peço, então volta. Eu te peço, então volta. Arrocha! Chama no sucesso de Açalis! Tá tudo bem. Que pena que você tá indo embora. Eu sei que é tarde, me desculpe a hora. Isso é difícil pra não entender. Eu não tô bem. Eu tô rasendo o fim de Açalis. Eu sei de tudo, faria tudo um prazer. E dessa vez não vai ser diferente. Vai ver que um dia a gente se encontra. Vai deixar o acaso tomar conta. Vai ver que isso era a nossa hora. Minha menina, eu te peço, então volta. Vai ver que um dia a gente se encontra. Vai deixar o acaso tomar conta. Vai ver que isso era a nossa história. Minha menina, eu te peço, então volta. Te peço, então volta. Te peço, então volta. Só eu te peço, então volta. Chega mais, meu locutor Martins. Salve, salve. Essa é a terceira temporada da Pax Som Live, feita para você, conectando pessoas, emoções, GRV, fibra. Nessa terceira temporada, começamos agora nos festejos juninos, amanhã tem pegada quente e muito mais, e muito, muito, muito mais música para você. Olá, Anne, ligadinha lá em Umbaúba, conectada aqui com a gente. Hoje, Jorge Almeida, apaixonando todos nós, que esse romantismo, que esse repertório maravilhoso. GRV Fibra, conectando pessoas, emoções e levando muita interação para vocês, internautas. E falando de sabor, Pizzaria Amor aos Pedaços. Grande chefe Chico lá, ligadinho aqui com a gente. GHI Locações em Itabaianinha. Upfit. Sabe de onde? Lá de Rio Real, também conectado aqui com a gente. Upfit, né? Todo mundo ligadinho lá em Rio Real, da Upfit, também conectado aqui no canal Paxson Live. Eduardo Santana, divulgações, mandando muito bem nessa interação bacana para todo mundo. Antônio Andrade, Isaac Produções, Central Madeira, também parceiro aqui do nosso canal, SA Material de Construção, lá em Umbaúba. Francisco CD, o Moral de Indiaroba, todo mundo ligadinho. Jorge, esse seu tecladista tem... Eu estou meio assim, conectado nessa questão do teclado, porque ele hoje veio arrepiando emoções. Ele faz aquela linha, não sei. Não o sabe. O cara manda muito bem. Imagine se soubesse, né? Diga, rapaz. Vamos mandar uns alô para a conexão dos nossos internautas. Vamos sim. Vem aqui para a gente mandar um alô para todo mundo. Me ajuda aqui. Que está aqui. Deixa eu pegar aqui, para a gente ver. Vai lá no YouTube. Você que ainda não se inscreveu no nosso canal, é só ir lá no YouTube, canal Paxson, e lá se inscreve, dá uma força a gente, um canal que já vai na terceira temporada, levando muita emoção e muita conexão para todos vocês. Me ajuda aqui.
Bota aí pra gente mandar um alô pra todo mundo. Manda sim, pra todo mundo. Até o óculos, Margem. Quem tá ligadinho aqui? Wesley, curtindo lá em São Paulo. Alô, Wesley. Um salve, salve. Curtindo a gente, o nosso canal lá em São Paulo. Laine, né? Laine Santos. Joilde Pinheiro, você que arrasa, que está nos acompanhando, muito obrigado. Ademir Farias, olha, lembrei o nome dele, Ademir, rapaz. Ademir, nosso internauta número um, um salve geral. Aquele abraço, Ademir. José Maurício Santos de Oliveira, ligadinho. É, Maurício, Maurício Cabeleireiro, viu, da Mata Verde. É Mata Verde, Mata Verde. Profissional, tá, menino, é profissional. Laine Santos, Edvan Santos, Tiago Mendonça, lá de Aracaju, todo mundo ligadinho aqui com a gente. Jocena Santos, boa noite você, muito obrigado. Isaac de Jesus, Roberta Santos, Anselmo Fonte Grande, boa noite você. Juscelia Pinheiro, Jonas Santos, Michele Santos, Joil de Pinheiro e Aldemir Farias. Nosso amigo, bota o teclado. É só para vocês, conectando emoções e muita musicalidade. E amanhã tem mais, amanhã tem Pegada Quente. Por isso que você que ainda não se inscreveu, se inscreva no nosso canal Paxson Live, todo mundo ligadinho. E hoje essa emoção, claro, é ele, Jorge Almeida. Vamos de música. Vamos sim. Eita, vamos tomar cachaça. Deus nas minhas mãos, galera da Mata Verde. O que fazer com tantas coisas? Vai ter você. Eu preciso de você. Chama, Jossali. Lembra da nossa canção, Júlio CD. Os nossos sonhos, enfim. O que fazer de tantas coisas sem ter você? É um pedaço bom de mim. O meu, não diga adeus, que eu tenho tanto medo de viu? Não vá, não saia de mim, que eu enlouqueço de vez. Não chega mais pra eu olhar pro teu olhar e pedir mais uma vez. Olha o Leon Anúncio. Essa pequinha, eu tenho tanto medo de ficar sem o seu amor e pra sempre ser um ser só. Chama de Assali, a rocha bem gostoso. E o parceiro roda os teclados. Ligadinho aí, velho. Ao vivo é mais gostoso, né, Salles? Bora ficar? Meu bem. Tire a Deus. Tira a Deus das minhas mãos. Eu preciso de você. Lembra da nossa canção, dos nossos
nossos sonhos, enfim. O que fazer de tantas coisas sem ter você? Ter um pedaço bom de mim. Eu tenho tanto medo de ficar sem o seu amor e pra sempre ser um ser só. Não vá, não saia de mim, que eu enlouqueço de ver. Chega mais pra eu olhar no seu olhar e pedir mais uma vez. O meu, não diga adeus. Eu tenho tanto medo de ficar. Rocha bem gostoso, viu? É pra tomar cachaça até umas horas, viu? Galera da Itabaninha, marcando presença. Chama bem gostoso, Léo Salles. Vamos chamar boa? Ô, Letícia. Essa é pra dar uma cachaça, viu? Sandrinho da Sportnet. O moral de Itabaianinha. Porque você foi me iludir, falando que ia voltar. São mais das 11. Pensa que eu não vi você passar. Capove, vermelha, tatuagem. Eu conheci de longe, viu, Jassales? Letícia, Letícia, pra onde você vai com aquele moto taxista? Letícia, Letícia, só paro você do barco. Jassales, Letícia, Letícia, pra onde você vai com esse moto? Letícia, Letícia, se eu saio do bar com você ou com a polícia? Só sai com a polícia, véio, viu? O negócio aqui é brabo. Alô, Sandrinho! Porque você foi me iludir, falando que ia voltar. Pra gente tomar. Tô te esperando aqui no bar. Marcou 7 horas, já são mais da 11. Pensa que eu não vi você passar. Na pop vermelha com a tatuagem. Eu vi de longe, viu? Letícia, Letícia, pra onde você vai com aquele moto taxista? Letícia, Letícia, Sandrinho saiu com ela. Letícia, Letícia, pra onde você vai com aquele moto taxista? Letícia, Letícia, só saio do bar com você ou com a polícia? Chama! É pra tomar cana, Jassales. Tem mais o que pra nós?
partir. Nosso locutor nota mil, viu? Pense no locutor maravilhoso. Musicalidade da nossa terra. A terceira temporada Paxson Live vai enfatizar muito a musicalidade da nossa terra, ou seja, cada vez mais descobrindo e mostrando para vocês nossos grandes talentos da nossa terra. Os talentos sergipanos, que também faz parte dessa jornada, né? Afinal de contas, musicalidade é isso, é inovar e é apresentar e emocionar com sua musicalidade. Esse é o propósito da terceira temporada Paxson Live. E nessa noite de hoje a gente tem quem? Jorge Almeida. Quem está ligadinha com a gente é nossa querida Mara Regina, da JM Mercearia. Muito obrigado, do Mercadinho JM. Mara Regina, nossa internauta do coração, ligadinha aqui com a gente. Jorge Almeida, vocês querem cada vez mais apaixonar, emocionar. E o que é que vem agora? Rapaz, o tecladista ali, eita música da gorda, viu? Divanar. Vai sim, se eu não voltar pra casa. Jorge, mas eu volto. Ele é mineiro? Rapaz, ele é itabaianiense. Sua terra natal. Sua terra natal. Itabaianinha. Mas olha, tecladista, vejo que você tem uma... O Jorge, ele faz a linha mineiro. Sabe por que eu tô falando isso? Ele disse assim, não sei, acho que sei, acho que tem no meu repertório, mas o cara está mandando muito bem, parabéns, você fez parabéns, uma escolha extraordinária. Um abraço, é nosso amigo. Ele é tímido, Jorge, mas é um cara que está dando um show aqui. Gel, parabéns, sua musicalidade e sua maestria no teclado. Roberto e Rodrigo, tá fazendo, aquele abraço, viu? Está fazendo essa noite da gente ficar ainda mais maravilhosa. E por isso que eu estou dizendo que você está, é o famoso come quieto. Não sei em todos os sentidos se você come quieto, mas na musicalidade você está mandando muitíssimo bem. Faz aquela linha, não sei. Hoje é o Salles, vocês comem quieto? O repertório, olha, bota queixo. Divanar? Não sei. Emociona a gente, Jorge Almeida. Alô, nossa amiga Anne de Baúba. Essa coisa demais. Pastor Arthur Brega aqui, viu, velho? Se eu não voltar pra casa, eu não posso te ver. Porque tão sozinho na desilusão. A besteira que eu quis foi deixar você. Deixe não, viu? Mas no fundo só resta a solidão. Eu vou voltar. Vou voltar pra tudo que era meu. Ao cruzar a porteira, sei que vou chorar. Divanar, ah, divanar. Agamenon. Ei, sofrência demais. Alô, Martim. Será que é raio humano? Errar é humano, fui eu que errei. Mas o perdão foi feito pra quem sabe dar. Eu tenho certeza que o meu revés, o meu grande amor vai me perdoar. Vou voltar pra tudo que era meu. Ao cruzar a porteira, sei que vou chorar. Alô, Ademir! Divanar, divanar. Agamenon. Divanar, Agamenon. Já só ali nas teclas, meu parceiro Ademir Farias, ligadinho aí, viu? Alô, Duduca! Chama! Se eu não voltar pra casa, eu não posso te ver.
que tão sozinho na desilusão. A besteira que eu fiz foi deixar você. Mas no fundo só resta a solidão. Vou voltar pra tudo que era meu. Ao cruzar a porteira, sei que vou chorar. Devagar, devagar. Tem mais sucesso! Você fez os seis, os meus sonhos. Sente um outro segredo que espalha muito tempo. Suporta alegria. A minha cabeça já está tão vazia. Mas lá na primeira vez ainda me lembro bem. Galera da cachaça, Eduardo Santana. Talvez eu seja no seu passado mais uma lágrima. Saudade, quero arrancar essa página. Sonho, sonho e sinto que resta com esperança. Saudade, quero arrancar essa página da minha vida. Já Salles! Tem mais um que é pra gente, velho? Chama! Você sempre fez os meus sonhos. Sempre sobre um dos segredos. Tempo, ainda te quero bem. Meu coração, o meu coração já não suporta no dia. A minha cabeça já está tão vazia. Mas a primeira vez, ainda me lembro bem. Talvez eu saiba. Talvez eu seja o seu passado. Mais uma lágrima. Saudade. Essa página. Sonho. Sonho, sonho e sinto que resta com esperança. Agora sim. Que foi do seu diário arrancado a minha vida. Ô, sofrência, agora ficou os dois de chapeuzinho de palha, viu? Tem folha seca pra gente, Jean Salles? Arrocha! Fica bonitinho, viu? Momento sofrência. Ficou mais bonitinho? Paxson Live. Tem um queijão, sabe, pra nós? O momento mais esperado é esse, viu? O momento branca. Ei, sofrência demais! Vai ser assim, né? Fica mais bonitinho? Se diz pra ficar mudo, diz. Diz pra ficar mudo, faz cara de mistério. Tira essa bermuda que eu quero, vou ser sério. Trama com sucesso, mundo particular. Só uso guitarra, não vai me conquistar. Eu quero você como eu quero. Eu quero você como eu quero. Transformar o seu rascunho em arte final. Agora não tem jeito, cê tá numa cilada. Cada um por si, você por mim, mais nada. Eu quero você como eu quero. Eu quero você como eu quero. Que você, hein? Longe do meu domínio, cê tá de mal a pior.
Vem que eu te ensino como se vê melhor, vê melhor, vê melhor. Yo, Salles! Chama! O que você precisa é de um toque total. Vou transformar o seu rascunho em arte final. Agora não tem jeito, cê tá numa cilada. Cada um por si, você por mim, mais nada. Eu quero você como eu quero. Eu quero você como eu quero. O que você precisa de um retoque total. Vou transformar o seu rascunho em arte final. Agora não tem jeito, cê tá numa salada. E cada um por si, você por mim, mais nada. Eu quero você como eu quero. Eu quero você como eu quero. Gel Salles! Tem mais repertório gostoso pra gente. Toma cachaça até umas horas, velho! Viu como é? Viu como é a terceira temporada Paxson Live? E o nosso tecladista Sergipano Mineiro mandando super bem esse flashback, ó. Que de abelha! Né? Quantas emoções, que de abelha. Como eu quero você, como eu quero. Jorge Almeida, você mandou bem. Seu tecladista. Essas quatro improvisemos. Essas quatro músicas improvisemos. Que coisa bacana. Até a primeira que eu comecei, peço desculpa aí, né? Quem tá ligadinho aqui com a gente também, Jean Gás. Deixa eu ver aqui quem mais aqui. Eduardo Santana, divulgação. Eduardo, não. Acenda aí. Tem uma rádio. GCJ é uma empresa? Ah, é um grupo de cano. Olha só que coisa bacana. Seu repertório bacana. Existe um grupo de WhatsApp chamado GCJ. Um grupo de caminhoneiros de todo o Brasil que percorre as nossas estradas. GCJ, um grupo de WhatsApp de caminhoneiros. Aquele alô, aquele abraço. Todo mundo ligadinho aqui nesse repertório aqui bacana de Jorge Almeida. Um grupo pelo WhatsApp. A conexão das pessoas, né? O mundo virtual, mais do que nunca. Isaac Produções mandando aquele alô para o grupo GCJ. Todo mundo ligadinho aqui com a gente. O tecladista voltou mais renovado ainda. Chegou. Aí você veio agora com esse flashback maravilhoso. Que de abelha, imagina. Vamos botar uma pisada, viu? Você é garotinho, mas olha, que de abelha se eternizou nos nossos corações. Que de abelha, repertório fantástico. Aí você agora vem, navegou por esse repertório bacana e agora você vem de quê? De piseiro, é? Um piseiro aí, né? Um piseiro, né, piseiro. Tecladista? Claro, esse tecladista está se descobrindo a cada momento aqui da live, esse tecladista. Ele está se soltando aos poucos. Por isso que eu digo que ele é mineiro. Ele é mineiro. Eu acho que ele é mineiro, pela cara dele. GSD, Grupo de Itabaninha de Dança, né? Paxson Live. Vamos que vamos, Jorge Almeida. Vamos, Jorge Salles. Vamos relembrar vários tempos, né? Será que vai, vai? Ei! Chama que é sucesso no piseiro. Será que você tem WhatsApp, vai? Se vai deixar a porta aberta para o nosso encontro. E meia-noite tô aí. Mas você sabe que dá disfarçando. O seu marido não mudará.
saber, você tava carente, pois já me falou. Mas na verdade foi eu quem gostou. Quando a gente fez amor, você teve o WhatsApp. Quando der vontade, se de saudade, se sentir carente, vou lembrar da gente. Chama que eu vou. No sofá da sala, na rede armada, dentro do banheiro, embaixo do chuveiro, ou na sua cama. Sai das teclas. E vai deixar a porta aberta para o nosso encontro. E meia noite tô aí em conta. Daquele jeito pra gente se apurar. Faz tempo que eu tô te olhando e te desejando. Mas você sabe que tá disfarçando. Você fala com ele, já me falou. Mas na verdade, Isaac, quem gostou? Quanta gente fez amor. Vai, vai, Josali. Você tem meu WhatsApp. Quando der vontade, se sentir saudade, se sentir carente, vou lembrar da gente. Me chama que eu vou. No sofá da sala, na rede armada, dentro do banheiro, embaixo do chuveiro, ou na sua cama. Você tem meu WhatsApp, quando der vontade, se sentir saudade, se sentir carente, vou lembrar da gente, me chama que eu vou. Vou só para a sala, na rede armada, dentro do banheiro, embaixo do chuveiro, vou na sua cama, a gente faz amor, a gente faz amor. Passa um live, a melhor da região, velho. Alô, meu parceiro Júlio CD. Chama já o Sali no piseiro. Martim, nosso repertório, como é que tá?
vamos falar de praticidade. Jorge Almeida, o mundo hoje nos permite, que coisa boa, praticidade. Compre sem fila, delivery. Você liga e seu pedido, óbvio, chega com muita segurança na sua casa. Compre sem fila, delivery, porque isso faz da sua vida muito mais comodidade, muito mais praticidade e muito mais objetividade. Afinal de contas, ligou? Compre sem fila, delivery, chegou. E parceiro, né? Aqui na nossa live hoje, nosso querido Jorge Almeida. O que é que vem agora? Você botou pra lá. Seu piseiro novo, né, Jossales? O que é que vem agora pra gente dançar? Vem o que, Jossales? Vamos fazer beber. Vamos beber. Será que é um galera? Abraço pro nosso amigo Risca de Uaúba, né? Aquele abraço, velho. Você quer fazer beber, Jossales? Viu como ele quer? Vai na dois? Bora! Vamos fazer beber agora, quer beber? Vamos fazer beber agora, quer beber? Vamos fazer beber agora, no braço uma morena pra beber. Então, senhora, quer beber? Vamos fazer beber agora, vai! Quero fazer beber agora, quer beber? Vamos fazer beber agora, no braço dessa morena pra beber. Chama, chama! Segura no piseiro, é doação, tá na divulgação! Meu parceiro Jassu! Alô, Batata José! E quando eu toco esse swing é pra ninguém ficar parado. Quero ver cê remexer esse novo swing. E quando eu toco esse swing é pra ninguém ficar parado. Quero ver cê remexer. É na batida da pancada, é na pancada do Aveirão. Com Jorge Gelsas. E quer beber? Vamos fazer beber agora, quer beber? Vamos fazer beber agora, quer beber? Vamos fazer beber agora no braço desse moreno pra beber. Então tem hora. Show, show, show. Olha meu parceiro Nilton, ligadinho aí, Aroi, o Astro Brega. Segura, segura. Segura na pisada, vamos já sair. Eu já estou te amando. Tá ficando complicado demais. Não dá pra esquecer. Vou dançar mudão. Eu quero só você. Mas o problema é seu marido que está procurando de anos pra cá. Eu já fiquei sabendo que ele anda dizendo que vai me matar. Imagine se ele soubesse que eu faço contigo quando te faço de laranjinha, eu chupei você todinha e você gostou. Imagine se ele soubesse o que eu faço contigo quando alô, faço Regina, amor. Ligadinha aqui com eu a te gente. Faço de laranjinha e você gostou. Vai embora, amor, deixa esse cara, por favor. Vamos embora, amor, deixa esse cara, por favor. Demais, não dá pra esconder. O nosso amor tá aumentando.
quando eu já estou te amando, eu quero só você. E tá ficando complicado demais, não dá pra esconder. A galera da cachaça tomando toda essa mata verde e aracaju. Vai embora, amor, deixa esse cara, por favor. Vai embora, amor, deixa o Sandrinho, por favor. Vai embora, velho. Vai embora, amor, deixa esse corno, por favor. Tem mais do piseiro. Paxson Live, terceira temporada.